Para Eu poder sei, não eu aparecer. Isso, para não aparecer na gravação. Pois ótimo, pô, pronto, pessoal. Então, boa aula a todos. E vamos invadir a área da química orgânica, que agora é a área do grande professor Romério. É, mas olha, pessoal, é só modéstia dele, viu? Ele quer mestre doutor em química orgânica, pô. Ora mais. Oh. Bom, você Vamos tem lá. mais conhecimento, você manda. É, tá ligado. Pode deixar Oh. comigo, viu? Tá certo, valeu, até mais, boa aula. Valeu, obrigado. Então, galera, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Eu sou o professor Romério, irmão do professor Romésio. Na verdade, ele que é meu irmão, né? Que eu nasci primeiro, então ele que é meu irmão. Então, que bom que vocês são todos alunos do segundo ano. Não vou precisar ter pressa alguma com o conteúdo. Eu só quero uma coisa de vocês. Tenham bastante vontade de aprender. Tenham muita vontade de crescer. Não tenho vergonha de perguntar. Eu estou aqui realmente à disposição de vocês. Vocês me perguntaram coisas que eu não sei responder, eu vou dizer que não sei. Então, galera, olha, introdução. E, por favor, usem o microfone, viu? Não quero ficar falando sozinho, não. Introdução à química orgânica. Primeiramente, nós vamos ver o conceito, o que é química orgânica. Já que vocês estão no segundo século do ensino médio, no segundo ano. Então, já deve ter ouvido falar nesse termo química orgânica. Vamos começar, primeiramente, com o conceito de química orgânica. O que vem a ser química orgânica? Pessoal, química orgânica é a parte da química que estuda os compostos de carbono. É a parte da química que se dedica ao estudo dos compostos de carbono. Parte da química que estuda os compostos de carbono. Aí eu pergunto para vocês: o que que o carbono tem tão especial para ter uma química só para ele? Bora, quero que vocês acionem aí o microfone de vocês como se fosse uma aula mesmo presencial, para que possamos realmente ter uma boa interação. Parte da química estuda os compostos de carbono. O que que o carbono tem de especial? Onde é que a gente vê esses compostos de carbono? Vamos lá, galera. O que que o carbono. Onde é que nós encontramos esse composto de carbono? Bora, galera. Bora, bora, bora. Já ouviu falar no tal de carboidratos? Carboidratos. Já ouviu falar no tal de lipídios? Já ouviu falar no tal de aminoácidos? Já ouviu falar no tal de proteínas? Já ouviu falar em hidrocarbonetos? Hidrocarbonetos são compostos, possuem sua estrutura só hidrogênio e carbono. E esses hidrocarbonetos, eles são os principais constituintes do petróleo. Então, vamos ver se vocês pegaram bacaninha. Observe o seguinte: nós temos nós temos o carbono participando da formação dos carboidratos, lipídios, proteínas e aminoácidos. Ou seja, estudar esses compostos é estudar a vida como nós conhecemos, né? Como nós chamamos de vida. E os hidrocarbonetos são os principais constituintes do petróleo. É só lembrar que o petróleo é uma das principais, se não a principal fonte de energia da humanidade. Então, é extremamente importante que nós consigamos compreender a estrutura, as propriedades desses compostos orgânicos. Mas eu quero colocar logo aqui uma observação importante. Se ligue na observação importante. Todo composto orgânico contém carbono, mas nem todo composto
com carbono é orgânico. Como assim, Romério? Olha, podemos citar o monóxido de carbono, o dióxido de carbono, o ácido cianídrico, podemos citar também o bicarbonato de sódio, é usado como antiácido, etc. São compostos que contêm carbono em sua estrutura. Contêm carbono em sua estrutura, contudo, são compostos inorgânicos. São compostos inorgânicos. Até aqui, meus filhos. Alguma dúvida? Não. Tudo tranquilo até aqui? Está clara a explicação? O áudio está bom? Me dê esse feedback aí, galera. Tudo ok. Tudo tranquilo? Então, vejamos, olha. O que é a química orgânica? É a parte da química que estuda os compostos de carbono. Podemos encontrar compostos de carbono, carboidratos, lipídios, aminoácidos, proteínas. Nos hidrocarbonetos, que são os principais constituintes do petróleo, mas, contudo, tem composto com carbono que não é orgânico. Por exemplo, o monóxido de carbono, o dióxido de carbono, o ácido cianídrico, o bicarbonato de sódio e por aí vai. Podemos passar o slide? Sim. Pois bem. Dois, já que sabemos o que é química orgânica, nós vamos estudar um breve histórico da química orgânica. Um breve histórico. Um breve histórico da química orgânica. Onde é que vocês acham que surgiu química orgânica, galera? A primeira ideia de química orgânica vocês acham que surgiu onde? Vamos lá? Quero ouvir vocês. Vamos lá, galera. Onde é que surgiu a primeira ideia sobre química orgânica? Bora, eu preciso que vocês participem da aula. Bora, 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 meus filhos. A primeira reação importante. Qual é a reação química mais importante que toda a humanidade depende dela, hein, galera? Fotossíntese. Mas a fotossíntese já existia, mas você tem razão, mas algo tão importante quanto a fotossíntese. Inspiração celular. Algo mais macro. Mais macro. Agora ela tá ficando bacana. Agora ela tá ficando bacana. Toda humanidade depende dessa reação. Que reação é essa? Respiração. Não, mas um ser vivo já. As indústrias dependem dela. Até nossa alimentação depende dela. Qual é? A combustão, pessoal. A descoberta do fogo. Descoberta do fogo. Qual é o livro mais antigo que existe, galera? Qual é o livro mais antigo que existe? A Bíblia. Na Bíblia já se falava em quê? Fermentação do vinho. Confere? Confere? Sim. Fermentação do vinho.
Na China antiga, já se usava chás para fins medicinais. Confere? Sim. China antiga. Já havia o uso de efusões, inclusive chás, para fins medicinais. Para fins medicinais. Ah, no Egito antigo, vou colocar aqui. No Egito antigo, já havia o uso de corantes, uso de corantes para tingir tecidos, para pintar tecidos. Até aqui, meus filhos. Alguma dúvida? Não. Tranquilo? Pois vamos lá. Continuando. Quando foi que a química surgiu como ciência? Vocês lembram? Não. Não, a química surgiu como ciência a partir do século XVIII. No século XVIII, na época das ideias iluministas, a química surgiu como ciência. Lavoisier como pai da ciência. Antigamente, antes, dividia-se a ciência em reino mineral e seres vivos. Reino mineral e o reino dos seres vivos. Bergman, vou começar a colocar outra coisa, começou a ficar mais importante. Bergman dividia a química em química orgânica, seria a química dos seres vivos. Química orgânica seria a química dos seres vivos. E a química inorgânica seria a química dos minerais. Eu pergunto, essa divisão feita por Bergman difere da divisão reino mineral e reino dos seres vivos? Só por uma questão mesmo. Mudou as palavras, mas a essência é a mesma. Química orgânica seria a química dos seres vivos e a química inorgânica. E a química inorgânica seria a química dos minerais. Aí depois, Schiller. Opa, faltou um H aqui. Ele conseguiu isolou diversos compostos orgânicos. Diversos compostos orgânicos. Extraídos de seres vivos. Mas me tira uma dúvida: isolar é a mesma coisa de produzir? Isolar é a mesma coisa de produzir, sim ou não? Não, assim? Não. Isolar é separar. Produzir é você criar. Continuando o histórico, nós vamos ter o seguinte:
Nós vamos ter o seguinte, uma tal de teoria da força vital, que dizia o seguinte: os seres vivos, eles possuem uma força mística, uma força desconhecida. E por isso, somente os seres vivos seriam capazes de produzir compostos orgânicos. Quem falou isso aí foi Jacob Berzelius. Isso é verdade? É? Quem está falando aí direto? Quem é? Como é o seu nome, filho? Júlio. Júlio, isso é verdade? É? Somente os seres vivos são capazes de produzir compostos orgânicos? Não. Júlio, você já usou droga já? Confessa aí pra gente. Entende estar entre amigos. E medicamento em si, né? Ah, recreativa, não. Gostou? Gostou aí? Tu foi gaiato, tu se livrou bem, viu? Sempre eu pergunto isso aí, Júlio. Tu imagina bem aí, na aula presencial, eu sempre pergunto pra pessoa mais tímida, que eu identifico logo. Professor, o que é isso? Professor, me respeite. Você usa droga? Sim. Não, professor, o que é isso? Olha, professor, o que é isso? Me respeite, viu? Usa sim, uso não, usa sim, uso não. Nunca tomou dipirona na vida, não? Ah, então eu uso, professor. Então você é um drogado. Não, professor, toma um remédio. Mas se remédio é uma droga, você faz uso de drogas, então. Aí fica aquele meio desconcertante. Mas você saiu bem, viu, Júlio? Perfeito. Júlio, se essa teoria fosse certa, nós não teríamos as drogarias. Concorda comigo? Sim. Pois vamos lá. E quem que derrubou essa teoria? Foi justamente Frederick Wohler que fez a síntese da ureia. Síntese. Temos quantos alunos online? Oito. Sete. Como começa a aula? A gente não consegue ver. Sete. Sete. Mas eu pergunto para vocês sete aí. O Júlio é o porta-voz. Vocês estão gostando da aula? Me dê uma resposta sincera. Eu quero saber de vocês, se vocês preferem que eu chegue logo com o slide cheio ou se eu faço, se eu continuo na próxima aula. O que eu estou fazendo aqui? Colocando, escrevendo junto com vocês, desenvolvendo o raciocínio. Eu quero esse feedback agora, se a aula está bacana. Me dê esse feedback aí. Júlio, você é o porta-voz. Não minta, viu? O que eu estou dizendo aí, Júlia? Que tá boa. Todo mundo já respondeu? Responderam o quê? Bora, rapaz, não vai me enganar, não. Depois eu vou ver como sai daqui dessa tela. Prefere que eu chegue com um slide pronto ou que a gente vá desenvolvendo? Igual eu estou fazendo hoje. Juliana disse que assim tá ótimo. Tá ótimo. E eu quero saber também, quem que falou? O Juliano, foi? Maria Clara também, igual hoje. Meus filhos, eu quero saber o seguinte. Olha, se vocês mantiverem interesse, eu fico com você até. Pode até depois marcar o desencontro, no outro horário, começa com o Romero tranquilamente. Vou dizer para vocês, eu estudei no IFP. Só que não era IFP na época da Escola Técnica. E o que mais tinha raiva é que o professor não me dava aula. Então, eu aprendi com eles a não ser igual a eles. Então, por favor, se você tiver interesse, tiver com dificuldade, pode perguntar, pode questionar. Inclusive, no final da aula, eu vou dizer para você, eu tenho um canal no YouTube, viu? Eu tenho um canal no YouTube, tem uma aula dessa, inclusive, gravada. Tem um canal no YouTube. Galera, como foi que a teoria vitalista caiu? Foi por água abaixo? Ou foi por ureia abaixo? Wohler, acidentalmente, ele aqueceu. Aqueceu, não queimou, aqueceu. Eu quero saber de vocês. Qual é a diferença entre aquecer e queimar?
Qual é a diferença? Queimar é um fenômeno que libera calor, libera energia. É um fenômeno exotérmico. Enquanto aquecer, fornecimento de calor. É um fenômeno endotérmico. E para queimar, normalmente vamos precisar de quê? De O2, o que não ocorre no aquecimento. Então, olha, esse símbolo delta significa o quê? Aquecimento. O nome desse composto aqui é cianato de amônio. Wohler aqueceu o cianato de amônio e obteve um composto presente na urina de muitos animais, entre eles o homem, é a ureia. Como é o nome da reação que ocorre quebra de ligação por aquecimento? É uma pirólise. Então, essa reação, a síntese da ureia, ocorreu através de uma pirólise. Mas agora eu quero chamar a atenção de vocês é o seguinte: Júlio, quantos nitrogênios temos aqui? Quantos nitrogênios? Hidrogênio 4. Nitrogênio. 2. 2 nitrogênio. Quantos hidrogênios? 4. 4. Quantos carbonos? 1. Quantos oxigênios? 1. Agora compara, quantos carbonos temos aqui? Um carbono. Quantos nitrogênios? 2. Quantos hidrogênios? Quantos hidrogênios? Ali eu não sei se é um 3 ali embaixo. É dois. Ou Dois são e 4. dois. Está percebendo, então, que eles têm a mesma fórmula molecular? Concordo comigo ou não? Ou não entendeu? Não A entendi. mesma, entendeu? Tem a mesma fórmula molecular, confere? Sim. São compostos diferentes com a mesma fórmula molecular. Alguém sabe como é que nós chamamos esse fenômeno quando nós temos compostos diferentes com a mesma fórmula molecular? Isômeros. Muito bem, Júlia. Eles são isômeros. O Romero já falou isso para vocês, né? Já. São isômeros. Tudo bem até aqui? Com isso, surge o conceito de química orgânica, que é a química dos compostos de carbono. Agora nós vamos ver o que o carbono tem de especial. Pode passar? Ó, vamos Posso? ver o conceito de química orgânica, histórico. Para três. Nós vamos ver o que o carbono tem de especial. Ou seja, por que uma química só para o carbono? Por que uma química só para o carbono? O que o carbono tem de especial? Quem vai dizer isso aí tranquilamente é um cidadão chamado Kekulé, através de seus postulados. Postulados de Kekulé. Postulados de Kekulé. O primeiro diz o seguinte: o carbono é tetravalente. O que é que vocês entendem quando eu digo que o carbono é tetravalente? O
O que vocês entendem quando digo carbono tetravalente? Realizar quatro ligações. Perfeito. Faz quatro ligações. Exemplo. O que é que significa essa cunha totalmente preenchida? E o que é que significa essa cunha totalmente para trás? Ou tracejada? O que significa ela é totalmente preenchidinha aqui, ó, e tracejada? O que é que significa? Preenchido é que ele está posicionado atrás e o tracejado na frente. É o contrário. Ao contrário, filho. Assim significa estar saindo do plano para frente. E aqui está atrás do plano. Joia? Outro exemplo. Botamos aqui, olha, o carbono fazendo quatro ligações. E agora eu vou botar mais um exemplo. O carbono fazendo quatro ligações. Até aqui, meus filhos. Alguma dúvida? Tranquilo, Júlio. A galera tá de boas aí? Tá. 3.2. As quatro valências do carbono são iguais. As quatro valências do carbono são iguais. O que que isso tem a ver? As quatro valências carbono são iguais. Vocês têm um livro do Ricardo Feldo? Tem, meninos? Volume 3? Alguém tem? Se não, tipo, eu posso colocar lá no mural para vocês em PDF, se vocês quiserem. É um livro que serve para vocês acompanharem. Bacaninha. Você já tem ele já, Júlio? Qual autor? Ricardo Feltro, volume 3. Não. Vou colocar lá que vai servir tipo de apoio para a gente poder seguir nosso curso, beleza? Certo. Então, olha. CL. As quatro valências do carbono sendo iguais, onde colocar um cloro, no caso? Onde colocar o cloro? Vai ser a mesma coisa. Porque as quatro valências do carbono são iguais. Vocês estão vendo minha imagem aqui, então? Estão vendo o modelinho molecular? Sim. Ó, eu posso girar para um lado, para o outro, para frente, para trás. Então, as quatro valências do carbono são o quê? Iguais. Porque a ligação simples permite o quê? Ó, a livre rotação. Joia? Tranquilo? Vai passar? Sim. E último, postular 3.3. É o encadeamento. O carbono forma cadeias.
Nenhum composto forma cadeias tão longas e tão estáveis quanto o carbono. Vou colocar aqui exemplo. Olha, 3, 4, 5. Só diminuir aqui um carbono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 17. Galera, quantos carbono nós temos aqui, hein? Quantos carbono nós temos aí? Quantos são, Júlio? 18. 18. Todo mundo conseguiu enxergar que são 18 carbonos aí. É porque é o seguinte: cada pontinho desse que eu estou marcando de verde corresponde a um átomo de carbono. Cada pontinho que eu estou marcando de verde corresponde a um átomo de carbono. Então, é a mesma coisa escrever assim, ó. Peraí. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18. Aí, olha, dupla O, OH. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui é a dupla no carbono 9, ó. Ligação dupla. Opa. Ligação dupla no carbono 9. Dez, onze, 12, 13, 14, 15, 16, 18. Só que o carbono faz quatro ligações. Como é que. Tá faltando ligação aí, tá não, Júlio? Oi? Tá faltando ligação aí, tá não, Júlio? Fica subentendido que tem hidrogênio. Oi? Hidrogênio. Exatamente. Mas aí, Júlio, ó, completo com hidrogênio. Só que dá um trabalho danado, não, Júlio? Vou botar um dia que eu tô colocando aqui. Aqui eu estou representando a fórmula estrutural. Vocês perceberam até o espaço, ocupou um espaço maior, não foi, Júlio? Sim. Aí nós usamos a representação lá de cima. Chamar de ligação em linhas. Bond line. É mais fácil ou é mais difícil representar em bond line, Júlio? Mais fácil. Mais fácil. Muito mais fácil. Eu costumo me confundir muito na contagem com a questão das ligações duplas ou Quando triplas e também com outros elementos. tem os elementos, é obrigatório representar o hidrogênio, viu, Júlio? Vou colocar mais exemplos. Ó, tô começando a ficar com inveja do Romese, viu? Viu, Júlio? Porque é sério, pô. Porque
participando assim e tal, tô gostando, tô começando a conversa do Romésio. Olha, é o mesmo composto, só que a diferença fica muito diferente a apresentação, pô. Se eu colocar assim, quando não é carbono, Júlio, aí tem que representar, tipo aqui, ó. Tá faltando uma ligação pro hidrogênio, tem que representar. Só quando é carbono e hidrogênio que eu posso estar subentendido. Ó. Isso aqui é a mesma coisa, é pra colocar assim. Opa, falta colocar uma dupla, né? Olha, ficou até feio. É o hábito de não desenhar dessa forma. Organizar melhor aqui. É a mesma coisa. Outro exemplo de cadeia carbono, podemos colocar o seguinte, ó. Tchau. Vocês estão percebendo que nós temos aqui uma sequência de um anel com seis carbonos, outro anel com seis carbonos, outro anel com seis carbonos e um anel com cinco carbonos. Perceberam isso aí? Perceberam isso aí ou não entenderam? Três anéis de seis e um de cinco. Perceberam isso aí? Ou não? Sim. Quando nós temos uma sequência como essa, é o esqueleto básico de uma classe de biocompostos denominada de esteroides. Esteroides. Pode observar depois a forma da testosterona, da progesterona, segue esse padrão. Três anéis com seis carbonos e um com cinco. Até aqui, alguma dúvida? Júlio, tá seu feedback pra galera? Tá acompanhando, galera? Tá bacana? Tá muito rápido, tá muito devagar? Passa o feedback da galera aí, Júlio. A Erika disse que está tudo ok, está ótimo, Maria Clara. Beleza, vamos para frente. Vamos agora colocar uma observação. Olha. Veja bem. Uma observação. Eu quero saber agora, Júlio, como é que eu vou encontrar a fórmula molecular desse composto, ó. Eu quero saber como eu vou saber quantos carbonos tem, quantos hidrogênios, quais e quantos tipos de átomos eu tenho nesse composto aqui. Como é que você vai fazer? Como é que faria, Júlio?
E agora, Júlio? Mas como faz para identificar? Eu quero saber quantos carbonos tem aí. Quantos hidrogênios. E agora? E aí, agora, como a gente faz? Você está contando, é? Acho que contando mesmo de um por um, né? Não. E agora, como a gente faz? Eu estava bem aqui. Encontrando a fórmula molecular de um composto orgânico. Tu ia contar, era, Júlio? Eu ia. Bobinho. Encontrando a fórmula molecular de um composto orgânico. Já vou falar em DH já, Júlio? DH? E DH. Na química? Sim. Eu pensava que era índice de desenvolvimento humano, era? Pior que era, acho que não, não ouvi falar não. Hoje você vai ouvir falar e nunca mais vai esquecer, porque vai ser muito útil. Encontrando a fórmula molecular de um composto orgânico. IDH. Fessou, que é aluno, que é esse IDH, pelo amor de Deus. Calma, rapaz. IDH é um índice de deficiência de hidrogênio. Índice de deficiência de hidrogênio. Vamos pensar um pouco. Vamos pensar um pouco. Eita, mas minha coordenação motora tá horrível. Vamos pensar um pouco. Olha, esse composto ele possui fórmula molecular. Pode contar depois. C4H10. Qual a diferença desse composto de azul para esse composto e para esse composto, qual a diferença? Tem uma dupla e aqui tem um ciclo. Tudo bem, Júlio?
Pois bem. A fórmula molecular deles é C4H8. O que aconteceu com a quantidade de hidrogênio em relação ao que nós tínhamos antes? Diminuiu Diminuiu quantos? dois. 2. Então nós temos aqui, ó, uma ligação dupla, nós colocamos uma ligação dupla, e no outro nós colocamos um ciclo. E o que aconteceu com a quantidade de hidrogênio? Diminuiu 2 unidades. Perceberam isso aí, sim ou não, não, assim? Agora eu falei diferente. Foi o que nós fizemos agora. Vou colocar mesmo em bom de lado, tá ruim para desenhar aqui. A do espaço. Foi o que nós fizemos agora aí, Júlio. Tem quatro carbonos também, ó. Um, dois, três, quatro. Fica retinho porque é a tripla, aí a geometria linear. O que é que tem de diferente aí, Júlio? Nós temos a ligação tripla. Joia? Sim ou não, não assim? Sim. A fórmula molecular dele é C4H6. Em relação à nossa fórmula inicial, diminuiu quantos hidrogênios? E dois menos são dois, não. Foram quantos? Diminuiu quantos? Quatro. 4 hidrogênios. Beleza. Quatro hidrogênios. Botar aqui. Foi o que nós fizemos agora. O que nós fizemos agora, Júlio, diferente. Tem um nitrogênio. É um elemento de qual família? Qual a família do nitrogênio? Cinco A. Cinco A. Cinco A. O que aconteceu com a fórmula molecular do composto? C4H11N. O que aconteceu, Júlio? Em relação ao nosso composto de origem. Aumentou um hidrogênio e um Aumentou o nitrogênio. hidrogênio. Não, só em relação ao hidrogênio. Aumentou o hidrogênio. Foi. Beleza. Agora,
Nós vamos ter o seguinte. O que foi feito diferente agora, Júlio? O oxigênio. Que é de qual família? Seis a 6A. Muito bem. 6A. O que aconteceu com a quantidade de hidrogênio, só? O que aconteceu com a quantidade de hidrogênio? em relação ao primeiro? Isso. Permaneceu. Permaneceu a mesma. Qual é a diferença agora no composto? Qual é a diferença? Claro. Que é de qual família? Sete A. Sendo da família 7A, o que aconteceu com a fórmula molecular? C4H9 Cl. O que aconteceu em relação à quantidade de hidrogênio? Diminui um. Beleza. Por enquanto, só fiz mostrar para vocês a influência quando nós temos um ciclo, quando nós temos uma dupla, um elemento da família 5A, um elemento da família 6A, um elemento da família 7A e uma tripla. Agora, raciocine comigo. Raciocine comigo. C4H10. C4H10 vai obedecer a uma fórmula de referência. Fórmula de referência. Como assim, professor? Fórmula de referência? CN H2N mais 2. Sacaram raciocínio ou não? C4, 2 vezes 4, 8 mais 2, 10. Confere ou não? Ou não entenderam? C4, CN. N é a quantidade de carbonos. 4. 4 vezes 2, 10. Ou 4 vezes 2, 8. Mais 2, 10. De boas até aí, Júlio? Sim. Aí é o seguinte. Como é que nós calculamos IDH? Basta nós somarmos o número de ciclos no composto mais o número de ligações pis. Vocês viram no passado, no primeiro ano, ligação sigma e pi, viram? Esse Viram ou não? ano, professor, eu vi, eu não sei o pessoal do segundo e do primeiro. Oi? Esse ano, no terceiro, o professor Romero falou pra gente, só que eu não sei o pessoal do segundo e do primeiro. Ah, tem um aluno terceiro aí também, hein? Sabia não. Fica só a segunda. É porque tá retomando as aulas aqui em um projeto, aí tá tendo aula por enquanto, remota. O pessoal do primeiro ano, do segundo ano, viram ligação sigma e pi ou não? Não.
Na aula que vem eu vou explicar com detalhe, ligação Sigma IP. Hoje eu vou colocar só o que nos interessa. É o seguinte. Hashtag importante. Vou botar aqui embaixo. Lembrete. Aqui tá fazendo com o mouse. Tá ótimo, tá? Coordenação motora. Tá não? Tá. Não, mouse não, cabeça. A canetinha mesmo. Olha. Lembrete. Toda ligação simples. Vou botar a minha em cima. Um me perguntou, Júlio, professor, como é que você consegue escrever com o mouse? Eu comecei a sorrir, ó. Olha, toda ligação simples, ela ocorre com contato frontal de orbitais. Esse contato frontal de orbitais é o que nós chamamos de ligação sigma. Só dá para ter uma ligação sigma entre dois átomos. Portanto, numa ligação dupla, nós temos uma ligação sigma e uma ligação que ocorre com contato lateral de orbitais. Nós chamamos de ligação pi. Sempre só tem condição de ter, sempre só vamos ter uma sigma entre dois átomos. Portanto, numa ligação tripla, nós vamos ter uma sigma e as outras duas são pis. Então, galera, olha, toda ligação simples é sigma. Toda ligação simples é sigma entre dois átomos só pode ter uma sigma. Então, numa dupla, são duas ligações. Uma é sigma, a outra é pi. Numa ligação tripla, só pode ter uma sigma entre dois átomos. Se só pode ter uma sigma entre dois átomos, é uma sigma e duas pis. Isso aí, galera. Tem uma aplicação fantástica, você nem imagina o quanto. Vamos pensar o seguinte. Contar carbono, Júlio, é fácil, não é nada, dá uma dor de cabeça. é não? Rapaz, não mate vergonha não, rapaz. Vamos embora aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 carbonos. Concorda, Júlio? Concorda? Beleza? 25 carbonos. Seguindo nossa fórmula de referência, C25, hidrogênio deveria ser quanto? 2 vezes 25? 50. Mais 2? 52. Isso, se, somente se, o IDH fosse zero. Mas o IDH, Júlio, não é zero aí. Por que que o IDH não é zero? Como é que nós calculamos IDH? Número de ciclos mais número de pi. Olha, quanto é o IDH aqui? Nós temos quantos ciclos, Júlio? Quantos ciclos? Galera, quantos ciclos?
Quatro, ó. Vou marcar com um laser. Um, dois, três, quatro. Quantas ligações pis? Tem uma dupla, duas duplas. Cada dupla é uma pi. Duas pis. Logo, o IDH é 6. O IDH é 6. O IDH é 6. Só que o que, que isso significa? Cada unidade de IDH, cada unidade de IDH representa que está faltando dois hidrogênios. Cada unidade de IDH significa que está faltando dois hidrogênios. Mas são seis unidades de IDH, Júlio. Se cada unidade faltam dois, seis unidades faltam quantas? 12. 12. Então, vai ficar, olha, C25H52 menos 12, 40. Tem dois oxigênios, dois elementos da família 5A, ou da 6A. Não altera a quantidade de hidrogênio. O2. Com isso, nós encontramos... Com isso, nós encontramos a fórmula molecular do composto. E aí, Júlio, é melhor do que contar, não? Muito. Estou descobrindo agora esse BH. E aí, vamos repetir? Bora repetir? Olha, agora ficou melhor, ficou não? Demais, eu ficava contando de um por um. Errava, tinha que começar de novo. Olha, é o seguinte. IDH é índice de eficiência de hidrogênio. Para que serve? Ele ajuda a encontrar a fórmula molecular de um composto orgânico. Como é que nós calculamos? Só somar o número de ciclos, mais o número de ligação P. Lembrando que, se a ligação é simples, é do tipo sigma. Numa dupla, é uma sigma e uma pi. Só pode ter uma sigma entre dois átomos. Logo, numa tripla, tem uma sigma e duas pis. A nossa fórmula de referência, qual é? CnH2n mais 2. Eu mostrei aqui nesse quadro, ó, passo a passo. Ficou até bonitinho. Vou até tirar um retrato. Ficou bonitinho que só, rapaz. Ficou lindo. Olha... Ficou bonito demais. É o seguinte. Quando temos uma dupla ou um ciclo, diminui dois hidrogênios. Quando tem um ciclo ou uma dupla, diminui dois hidrogênios. Quando tem uma tripla, diminui quatro hidrogênios. Quando tem um elemento da família 5A, demonstrei que aumenta o hidrogênio. Quando tem um elemento da 6A, é igual olho azul em gente feio, Júlio. Não serve para nada, ó, 6A. Elemento da 6A é igual feriado no domingo. É igual olho azul em gente feio, não serve para nada. Da 7A, diminui o hidrogênio. Demonstrei isso aí. Essa parte aqui, galera, ó, essa parte só demonstração do que eu expliquei aqui. Qual é essa fórmula de referência? CnH2n mais 2. Isso quando o IDH é quanto? Zero. Mas o IDH não era zero. O IDH, ó, quantos ciclos nós temos? Um ciclo, dois ciclos, três ciclos, quatro ciclos. Quatro mais duas ligações pis. Quatro mais dois, seis. IDH igual a 6. Mas cada unidade de IDH representa 2 hidrogênios a menos. 2 vezes 6, 12.
Se o IDH fosse zero, C25. 2 vezes 25, 50. Mais 2, 52. Isso se somente se o IDH fosse zero. Como o IDH é 6, está faltando 12 hidrogênios. Logo, ficou C25H40O2. Ficou claro, sim ou não, não ou sim? Sim. Joia? Ficou claro, meus filhos? Ficou, professor. Oi. É, essa fórmula ela não tem nenhuma exceção, ela pode ser generalizada? Pode ser generalizada. Pode ser generalizado e deve ser generalizado. Joia? Então, okay. Galera, pelo que nós vimos na aula de hoje, ó, produção química orgânica, vimos o conceito de química orgânica, que é a química dos compostos de carbono. Vimos que tem compostos com carbono que é inorgânico. Vimos um breve histórico. Bergman dividia a química orgânica e inorgânica. Bezerra dizia que somente os seres vivos seriam capazes de produzir compostos orgânicos. Teoria da força vital, teoria vitalista, isso é mentira, isso é errado. Wohler derrubou de modo acidental, ele aqueceu o cianato de amônio, obteve a ureia. Nós vimos compostos diferentes com a mesma fórmula molecular. Dá-se o nome de isômeros. Vimos que aquecer é diferente de queimar. Vimos por que uma química só para o carbono, os postulados de Kekulé. Carbono é tetravalente, faz quatro ligações, as quatro valências de carbono são iguais, o carbono forma cadeias. E nós aprendemos a encontrar a fórmula molecular de um composto orgânico a partir de um composto, a partir da fórmula estrutural. Manter. Pá. Aí agora, meus filhos. Deixa eu ver aqui, cadê vocês? Agora eu quero saber de vocês, feedback cada um. Agora já estou aqui acessando o bate-papo. Eu quero saber o que vocês acharam da nossa primeira aula. Nunca tive a oportunidade de vê-los pessoalmente, nem só se conhece agora remotamente, mas eu quero saber de vocês, o que vocês acharam. Está tranquilo, está ruim, está muito rápido. Me dê esse feedback aí, galera. Vamos lá. Bacana, foi. Próxima segunda-feira. A gente vai se encontrar aqui novamente, né? Eu vou postar a lista de exercícios para vocês. Eu vou elaborar uma lista para a gente já trabalhar na aula que vem. Tudo bem? Antônio Lucas, foi bacana, hein, Antônio Lucas? Juliana Freire, Érica Patrícia, Karina Souza, Maria Luana. Só o Júlio que fala, rapaz. Só o Júlio que fala. Maria Clara Carvalho. Tranquilo, né? Meus filhos, pois, fiquem com Deus. Eu desejo para vocês ótimas aulas.